Lorena, você quer falar de CTH? Se for CTH, é só parte de contrato. Não me engano, fez a seleção, né? Agora é só contratar, é isso mesmo. Se for CTH, é isso mesmo, é só contratar agora, tá bom? Pronto, agora eu posso ir, agora tá certo. Aqui. Se não me engano, na aula passada nós terminamos nesse slide onde eu falei, né, sobre a classificação dos tributos pela Constituição. Disse que o nome do tributo é indiferente, né? O que importa, no fundo, é a hipótese de incidência. O que que é a hipótese de incidência? É aquela hipótese, aquela coisa que está na lei e que talvez, quem sabe, tá, nunca se sabe, tá lá na lei, aí alguém um desbarra naquilo e acontece, né? Faz exatamente a situação que está na lei, que quando eu fizer exatamente o que tiver na lei, eu sou alcançado pela hipótese de incidência. Já o fato gerador é o fato da minha obrigação de pagar. Fiz exatamente o que falou da hipótese de incidência? Sim, nasceu o fato gerador. E é aí que está a importância do tributo, não o nome, eu posso ter qualquer nome, é o que vai valer. É a hipótese de incidência e o fato gerador. Pois bem, continuando. Vamos ver agora o primeiro, o mais importante, o maior, o que ajuda o governo a arrecadar mais, o top do top do top, o suprassumo da arrecadação do governo. Nós vamos ver o primeiro tipo de tributo, a primeira espécie de tributo, e essa espécie é o imposto. Vamos começar por ele, então. Deixa eu pegar aqui a marca-texto. Primeira coisa, o imposto é o tributo, então o imposto é um tributo, vocês já sabem, cuja obrigação, isso é, o que gera a obrigação de pagar, tem por fato gerador, então ele quer dizer que a hipótese de incidência dele é uma situação independente de qualquer atividade estatal específica, principalmente relativa ao contribuinte. Professor, eu não entendi nada, me fala o que que é isso. Na hora, a gente paga imposto porque paga, ponto final. A gente paga imposto porque nós esbarramos na lei, ponto final. O Estado, ele não tem nenhuma obrigação quanto a gente. O Estado não tem obrigação nenhuma. Tá aqui, ó. É uma situação independente de qualquer atividade estatal específica. Não depende de nada. Eu enquadrei na lei, enquadrou, paga. Comprou carro, enquadrou na lei, enquadrou, paga IPVA. Comprou casa, enquadrou na lei, enquadrou, paga IPTU. Morreu, enquadrou? Ou morreu, você vai fazer partilha. Enquadrou, enquadrou, paga ITCMD. Doou um bem. Enquadrou, enquadrou, paga ITCMD. Na compra da casa, você paga o ITBI para o município, porque você comprou a casa, e todo ano o IPTU, porque você é dono da casa. É, então, recebeu renda? Recebeu imposto de renda. Importou? Sim, imposto de importação. Industrializou? Sim, IPI. Então, não importa. O Estado não tem que fazer nada, não tem que te devolver nada, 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 nada. Imposto é um tributo que tem o seu fato gerador ligado a uma situação que independe de qualquer atividade estatal específica relativa a nós, contribuintes. Então, o imposto, eu posso dizer, deixa eu abrir um quadro em branco aqui para a gente brincar um pouquinho. Posso afirmar categoricamente que o imposto é um tributo de arrecadação não vinculada. Então, a arrecadação do imposto é não vinculada. O que que significa isso, gente? Significa que o dinheiro do imposto não tem trava. Tem.
algumas pequenas, pouquíssimas travas, todas constitucionais, todas na Constituição, na lei não tem nada, todas na Constituição, tem para saúde, educação, administração tributária e fundos constitucionais. Só. Tá? Fora isso, não tem nenhuma trava. Não tem nenhuma vinculação à Receita. Isso significa que o poder público pode fazer o que quiser. Esse dinheiro ele é feito para bancar despesas de caráter geral. Por exemplo, asfaltar uma rua, limpar as ruas e calçadas, deixar a cidade bonita, pagar os servidores, médicos, enfermeiros, professores, né, o servidor em geral da prefeitura. Então, esse dinheiro do imposto ele é feito para despesas de caráter geral. Ponto final. Nós vamos ver já que eu tenho os tributos com arrecadação vinculada. E o que é arrecadação vinculada? Eu só posso gastar naquilo que originou a arrecadação. Não vinculado, despesa geral, posso gastar com o que eu quiser. Vinculado, só posso gastar com aquilo que gerou a arrecadação. Já a gente fala mais. Aguenta mal. Professor, oi. O senhor falou agora sobre na parte de arrecadação não vinculada do imposto. Sim. Eu não entendi muito bem. Seria pegar esse dinheiro que a gente paga de imposto e gastar com as coisas? Tipo, independentemente do que seja. Seja em consertar uma rua, construir uma praça, fazer isso, fazer aquilo. Ah, entendi. A não vinculada é gastar especificamente com uma coisa. Ó, eu vou explicar uma coisa que é de direito financeiro, não é de direito tributário. E está muito ligado ao serviço público. E vocês vão entender mais ou menos como é o serviço público. Quando a escola recebe dinheiro, o governo não vem e fala para a escola, ó, toma, estou te dando um dinheirão, está aqui, para você, faz a festa, faz o que você quiser com essa grana. A grana é sua, você faz o que você quiser. Ah, não é assim, não. A escola já pediu, já falou para o governo que vai precisar gastar 1 milhão com energia elétrica durante o ano, já falou para o governo que vai precisar gastar 300 mil com livro, que vai gastar X milhões com salário, que vai gastar 500 mil com obras na escola. Então, o dinheiro vem já indicado isso. A esse carimbo que vem o dinheiro chama-se vinculação. O dinheiro vem vinculado àquilo que a escola pediu. Um tributo vinculado, ele é a mesma coisa. Eu vou arrecadar um tributo, eu vou pegar o dinheiro com uma destinação certa. E eu só posso usar o dinheiro naquela destinação. Eu só posso usar em outra destinação se a Constituição me autorizar. Caso contrário, eu só posso usar naquilo. O imposto, não. O imposto é o tributo que tem acho que é o único tributo que tem essa categoria, essa característica de ser não vinculado. Eu posso gastar com o que eu quiser, não tem carimbinho. Tem. Dei 4 carimbinhos para vocês, né? Saúde, educação, administração tributária e fundo de participação de estados e municípios, que são os fundos constitucionais. Legal. Essas 4 tem? Tem, mas é porque a Constituição fala que pode ter. O resto não pode ter. Júlia, segura aí. A hora que eu estiver falando sobre taxa, você vai entender melhor. Aguenta a mão. A hora que a gente falar sobre taxa e eu der os exemplos, aí você vai entender o que eu estou querendo falar. Como eu falei para vocês, são chamados de tributos não vinculados, porque não estão atrelados a nenhuma ação estatal. No último do último do último, lá na última situação, na situação mais assim absurda que a gente possa pensar, a prefeita pode pegar nossos dinheiros de impostos e não fazer nada. E guardar, e poupar. Porque ela quer poupar.
Prefeita, mas Beraba está deteriorando. Quer poupar? Ah, o projeto de lei do orçamento foi aprovado com essa poupança de todo o dinheiro. Acabou. Morreu. Por quê? Porque ela não tem obrigação nenhuma com nenhum gasto. Na hora que eu for falar de taxa, isso vai ficar melhor na cabeça de vocês. Aguenta um pouquinho. Sua arrecadação não tem regra, uma destinação específica. É o financiamento das atividades gerais do Estado, que eu falei. Distingue-se entre si pelos respectivos fatos geradores base de cálculo. Proprietário de imóvel urbano, oferir renda, operação de seguro, importar produtos estrangeiros, são todos as coisas que geram imposto. Então, o imposto é alguma coisa que eu fiz. O imposto é gerado por alguma situação que eu fiz. Comprei imóvel, comprou imóvel, comprou imóvel, ITBI. Ah, agora eu sou proprietário de imóvel, IPTU. Comprei o carro, ICMS, IPI. Agora eu sou proprietário do carro, IPVA. Ah, oferi renda, imposto de renda. Nossa, estou importando um tênis dos Estados Unidos. Imposto de importação. E por aí vai. Sempre, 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 sempre. Nos impostos, eu é quem vou dar o passo. Sempre. Nos impostos, eu é quem vou fazer alguma coisa e o governo vai me tributar por causa disso. Tudo certo? Certinho. Como eu falei para vocês, de vez em quando, eventualmente, pode ter a receita vinculada, mas é só a Constituição quem autoriza essa vinculação. Taxa. Ah, desculpa. Impostos. Nós temos. Hoje, no nosso Brasilzão. Opa, volta. Nós temos hoje, no nosso Brasilzão, oito impostos federais, três impostos estaduais e três impostos municipais. O Distrito Federal, como não é dividido em município, tem direito a usar os seis impostos. Tá? Então, dos 58 tributos que nós temos hoje no Brasil, 8 com 3, 11 com 3, 14 são os impostos. Mais tarde nós vamos ver um pouco, eu vou até dar um trabalho sobre isso aí, já já para vocês. Vamos seguir o jogo, vamos tocar o barco. Taxa é a segunda espécie tributária. E a taxa? Ela tem uma característica que a diferencia completamente do imposto. E é aqui que eu falei que vocês vão entender, principalmente na hora que eu começar a falar dos exemplos. Opa! Ah, meu mouse parou aqui, por isso que eu não tô achando bichinho. Oiê! Tá no dedo mesmo. Quer aparecer? Vai no dedo mesmo. A taxa pode ser definida como uma prestação pecuniária, vocês já sabem o que é uma prestação pecuniária, exigida pelo Estado, então é uma prestação pecuniária exigida em virtude de lei pela realização de uma atividade que afeta diretamente o obrigado. Diferentemente, bem diferentemente, muito diferente do que acontece com o imposto, a taxa ela já tem uma contraprestação do Estado. A taxa, eu posso chamar ela, deixa eu vir aqui na minha canetinha, a taxa é um tributo prestacional. Ou contrapreço. A taxa é um tributo que tem uma contraprestação de Estado.
o Estado vai prestar um serviço. Eu estou pagando por algo que o Estado vai prestar o serviço. Por essa característica, a taxa é um tributo altamente, totalmente, majoritariamente vinculado. O dinheiro que eu pago por uma taxa só pode ser usado naquele serviço que foi colocado. Nossa, errei aqui, desculpa. Deixa eu escrever melhorzinho e aí eu já coloco correto. Professor, Oi. enquanto você acaba de escrever, pode ser considerado que a taxa ela é um tributo contraprestacional, isso? Bom, não, é contraprestacional. Ah, tá. Ou seja, significa que vai ter uma prestação de serviço. No caso, vai ser Exatamente. o Estado que vai prestar o serviço. Isso. Eu vou pagar. Eu E vou. O o Estado vai Estado. me oferecer o serviço. Exatamente. Contraprestacional por causa disso. Porque o dinheiro que eu pago para o Estado é uma contraprestação da prestação de serviço que o Estado faz comigo. Que Então, no caso, o senhor vai dar um exemplo dessas taxas? calma que eu vou dar exemplo de tudo. Ah, combinado. Pode ficar tranquilo. Eu vou até antecipar te ajudar. Exemplo claro de taxa. Claro, claro, claríssimo de taxa. Em Uberaba. TCRSU. Ela vem junto com o IPTU, mas o nome dela é TCRSU, Taxa de Coleta de Resíduos Sólidos Urbanos. Se vocês perguntarem para os pais de vocês, eles não vão nem saber o que que é isso. Mas se você falar, pai, o senhor paga a taxa do lixo? Aí vai saber que paga. O que que é a taxa do lixo? É a taxa que a gente paga o caminhão de lixo passar na porta da casa da gente pegar o lixo. Simples. E muita gente fala: olha que beleza, está passando de graça. Tá vendo? Muita coisa vem subentendida e todo mundo acha que é de Exato. graça, né? Exatamente. E Bom. uma delas são as escolas que falam que escola municipal é Gratuito. gratuita. Não é? Ó, já venho falando para vocês. Vocês vão ver muito isso o ano que vem com o Luciano. Não existe almoço grátis. Essa é a máxima da economia que Milton Friedman falou. E é assim, é a maior verdade do mundo. Em regime nenhum. Você pode falar, ah, mas no socialismo, alguém está pagando. Alguém está pagando. Se alguém está recebendo algo de graça, é porque alguém está pagando para ele. Não existe no mundo, na história do mundo, algo que seja totalmente de graça. A não ser ar. Por enquanto, a gente ainda respira, não precisa pagar nada e o ar está aí para todo mundo. Água, nós já estamos pagando. Água, a gente já paga a tarifa de água, a gente já compra água mineral. Então, a água que a gente tinha a rodo, nós já estamos pagando. Tá? Então, tirando o ar que a gente respira, tudo, todo o resto. Se alguém não paga, é porque outra pessoa está pagando para aquele que não paga. E a taxa, ela é para isso. Para pagar esses serviços. Porém, presta atenção naquilo que eu vou falar agora. Eu ia fazer o desenho, mas vai. Não, eu vou tentar. Vai ficar horroroso, porque eu tenho que fazer Professor, com a a mão. Lorena perguntou qual outro exemplo de imposto. Lorena, ó, nós temos federais, 8. Vamos comigo. Imposto de renda. Sobre a renda, imposto sobre produtos industrializados, que é indústria que paga, né, para industrializar, imposto sobre operações financeiras, IOF, que paga sobre toda operação financeira, imposto de importação, importou paga, imposto de exportação, exportou paga, e imposto territorial rural, você tem fazenda, paga. Imposto sobre grandes fortunas, que até hoje não foi colocado e não vai ser, porque as grandes fortunas estão muito bem representadas no nosso Congresso, né? Para vocês terem uma ideia, agora falando verdade, agora sendo sincero, é muito difícil cobrar o IGF. Por quê? O que que é grande fortuna? Qual o conceito de grande fortuna? Quem tem grande fortuna?
Por exemplo, só para dar um exemplo, vamos pôr que o fala, ó, quem tem um patrimônio acima de 1 milhão tem grande fortuna. Gente, em Brasília, Rio de Janeiro, São Paulo, Belo Horizonte, Salvador, Fortaleza, qualquer imóvel chega quase nisso quando não ultrapassa. Em Brasília, qualquer buraquinho é 600, 700, 800 mil, 1 milhão. Então, às vezes, você rala a vida inteira para comprar um imóvel que vale 1 milhão e aí os caras falam que você tem grande fortuna. É complicado, né? Então, não saiu do papel porque também é difícil definir o que é uma grande fortuna. E outra, a França tem, a Espanha tem. Sabe o que aconteceu com as grandes fortunas? Saíram de lá. O povo que pagava imposto de renda para esses países nem isso paga mais, porque tirou o dinheiro e levou tudo para o paraíso fiscal, para não pagar imposto sobre grandes fortunas. E o oitavo é o imposto extraordinário de guerra. Só cobra se tiver guerra. Se não tiver guerra, não cobra. Esses são os 8 federais. Estaduais. ICMS sobre circulação de mercadoria. Depois nós vamos bater um papo sobre ele. É, para mim, o imposto mais perverso que tem. E ITCMD, Imposto de Transmissão Causa Morte e Doações. Doou, recebeu partilha porque alguém morreu, paga. E IPVA, Imposto sobre Propriedade de Veículos Automotores. Tem carro, tem moto, tem charrete, tem trator que anda na cidade? Tem, paga. Tem caminhão? Paga. E o município cobra três impostos: ISS, Imposto sobre Serviço, sobre Prestação de Serviço, ITBI, Imposto sobre Transmissão de Bens Imóveis, então, compra e venda de bens imóveis paga. E IPTU, Imposto Predial e Territorial Urbano, que é o imposto de quem tem casa, quem tem imóvel, paga. Tá bom? Passei todos aí para você, todos os impostos. Agora vamos falar um pouquinho sobre a taxa. Taxa, ela é paga por um. Opa, esqueci da caneta. Tela em branco. Caneta. A taxa é paga por um serviço que seja específico e divisível, prestado ao contribuinte. Que seja efetivamente prestado ou posto à disposição. Professor, Oi. me perdi todinha. Ó, a taxa é paga por um serviço que seja específico e divisível que é oferecido ao contribuinte? Isso. Espera aí que eu tô anotando. Taxa é um serviço, ou quem paga a taxa, ele recebe um serviço, é por um serviço que é específico e divisível, prestado ao contribuinte efetivamente ou posto à sua disposição. Aí eu vou começar a explicar cada um deles agora. Vamos lá. Professor, o posto à Oi. disposição? Isso. O senhor pode repetir, por favor, a frase? Sim. Se vocês forem lá no slide, eu não vou sair porque eu saio da tela branca, a tela branca apaga, eu não sei por quê. Mas lá no slide vai ter a frase. Eu só dividi para vocês verem tudo que tem que acontecer. Tá? Já já a gente volta lá na frase e vocês vão ver. Vamos lá. Então, eu pago taxa porque o Estado vai prestar um serviço para mim. Qual que é a característica desse serviço? Isso aqui é a característica. O serviço tem que ser específico e divisível. Se eu ler para vocês o Código Tributário Nacional, vocês não vão entender patavina. Advogado não entende. Então eu vou explicar e vou ensinar para vocês o que é, facilita as coisas. Um serviço específico é aquele que é prestado
exatamente para mim. Ele é feito para mim. Eu costumo dizer que o serviço específico é do tipo que o Estado vira para mim e fala: eu te vejo, tu me vês. Eu vejo pelo que eu estou pagando e o Estado sabe exatamente, eu vejo o que e para quem eu estou pagando e o Estado sabe exatamente o que e quem está pagando. Então, o serviço específico é aquele prestado ao contribuinte pela retribuição daquilo que ele pagou para aquele contribuinte. É o eu te vejo, tu me vês. Eu sei o que eu paguei para quem eu paguei e quem recebeu sabe exatamente por que recebeu e de quem recebeu. Serviço específico é exatamente isso. Tá. Dá para exemplificar? Já, já. Já, já eu vou dar um exemplo que aí vocês vão cair nisso aqui. E tem que ser divisível. O que é divisível? Divisível é quando eu sei exatamente quanto vai. Ou eu tenho uma estimativa de quanto cada um vai usar do serviço. Vou dar um exemplo que enquadra aqui. Depois eu vou dar alguns exemplos que não enquadram para vocês verem. Quem já viajou para o exterior, eu sei que alguns de vocês já viajaram, sabe do que eu vou falar. Passaporte. Passaporte, para tirar passaporte, a gente paga taxa para tirar o passaporte. É uma taxa de emissão de passaporte. Que é essa taxa? Olha só. Eu pago para a Polícia Federal emitir meu passaporte. Tá vendo? Eu te vejo? Eu vejo a Receita Federal, eu sei para quem eu paguei e eu sei para que eu paguei, para tirar o passaporte. A Receita Federal recebe aquele dinheiro e fala: opa, eu recebi do professor Antônio Roberto e ele quer um passaporte. É o eu te vejo, tu me vês. Ele é extremamente específico, deu para ver. Eu consigo identificar para quem eu paguei. E quem eu paguei identifica quem pagou e o serviço que é para ser executado. Ele é divisível porque eu sei exatamente, eu vou pagar porque eu quero um passaporte. O meu. Um. Se eu quiser mil da Manuela e da Isa, três passaportes. Aí eu pago para três passaportes. Então ele sabe exatamente quanto cada um vai consumir de serviço. Eu vou consumir a emissão de um passaporte. Isso é, eu vou tirar foto, eu vou carimbar dedo, eu vou talvez passar por uma entrevista, às vezes tem esse caso, tá? E é assim. Então, olha só. Vou de novo. Eu pago pelo passaporte, então eu estou pagando para a Polícia Federal, porque eu quero um passaporte, então eu sei para quem e para quê. A Polícia Federal sabe quem e por quê? Ela sabe quem pagou e por que que eu paguei. Porque eu quero o passaporte. E ela sabe que eu paguei um passaporte. Então, ela vai utilizar o serviço, ela vai cobrar exatamente para emitir aquele passaporte. Com entrevista, com foto, com dedinho carimbado, com tudo. Deu para entender o que que é um serviço específico e divisível? Então, o específico seria um que eu pago e ele é prestado justamente para mim, o serviço. E o divisível é que eu pago para alguém e esse alguém sabe o que. Pera. Não. Eu O específico é eu pago para alguém prestar um serviço para mim. Tá? Específico. Eu pago para alguém prestar um serviço. E esse alguém sabe quem pagou e qual serviço que vai ter que prestar. O divisível é porque eu sei, pela taxa que eu vou cobrar, exatamente por um passaporte. Então, eu sei exatamente o quanto de serviço eu vou usar. Então, você sabe quanto mais ou menos o serviço, o senhor diz, é dinheiro? Isso. Pensa o seguinte: o que que a polícia vai fazer a conta na hora de fazer o passaporte?
emissão do passaporte, né? Impressão, o passaporte em si, a cadernetinha do passaporte, o papel que vai usar naquele passaporte, a foto que eles vão tirar, o dedo que vai carimbar, então o custo da folha, o custo do negocinho, o salário das pessoas que estão lá, às vezes o custo de uma entrevista. É isso que eles vão fazer. O que que vai? Ó, quem tem o passaporte precisa disso. Quanto que fica isso? Ó, fica R$ 300. Então a taxa do passaporte é R$ 300 por passaporte. Então, Tá seria 380, professor. Ó, para quem não entendeu, eu vou dar o exemplo de serviço judiciário. Quando a gente entra na justiça, a taxa que a gente paga chama taxa judiciária, é uma taxa, é um tributo. E como que ela era cobrada? Hoje não tem mais, porque nem papel tem mais. Mas ela era cobrada de acordo com a quantidade de carimbos que tinha um processo. Por quê? Porque subentendia que quanto mais carimbo tinha um processo, por mais mãos ele passava. Por mais pessoas ele passava. Então, mais movimento ele tinha. Aí cobrava taxa por carimbo. A ideia é exatamente essa. Qual que é o valor que eu vou dividir, que eu vou cobrar dessa pessoa? Exatamente aquilo que eu tenho que fazer. No prazo que eu tenho que fazer. Então, o divisível ele seria o valor cobrado. Os serviços que estão dentro do valor cobrado. Eu saber exatamente o quanto de serviço que eu vou prestar para poder cobrar em cima desse quanto de serviço. Então, seria os serviços que estão dentro do valor cobrado. Exatamente. Certinho. Obrigado, professor. Quando eu vou prestar um serviço e vou remunerar ele através de taxa, o Estado não pode cobrar nenhum centavo a mais do que o real custo do serviço. Senão, fica caracterizado o enriquecimento ilícito do Estado. Então, o Estado tem que cobrar exatamente o que o serviço demanda. Exatamente o que o serviço demanda. Tá? Por isso que é a característica da divisibilidade. É entender quanto que ele vai consumir do serviço. Ah, ele vai consumir 380 por um passaporte. O que que é isso? Ah, é o custo das pessoas, é o custo do tempo, do ar-condicionado, da energia, do carimbo, dos papelzinhos pros dedos, da entrevista, da foto. Ah, é o custo disso, é 380? Ainda é 380. Acabou. Agora vamos brincar. Vamos brincar com isso que eu estou falando para vocês. Vamos lá. Em 99, em 1999, isso, vocês não eram nem nascidos ainda. Os prefeitos acharam que eles estavam pagando demais, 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 demais. Estava pesado pra caramba. Para eles pagarem a energia elétrica que é consumida na cidade. Como eu falei para vocês, não existe almoço grátis, né? E a luz de fora da cidade, alguém está pagando. A CEMIG não vai iluminar os postes todos de graça. Não vai fazer essa graça. É óbvio que não. Ela vai cobrar. E alguém vai pagar essa energia. E as prefeituras acharam que era um peso muito grande pagar essa energia elétrica. Tanto é que tinha prefeitura que tinha dívida milionária com companhia elétrica e as companhias queriam cortar a luz da cidade. Não tem mais luz na cidade. Tamanho absurdo. Aí, de onde foi o prefeito? Acho que foi de mais. Não, foi de mais lugares. Os prefeitos instituíram a taxa de iluminação pública. Professor, taxa de iluminação pública? Exatamente, vinha junto com o IPTU e pagava a iluminação pública. Pois bem, chegou no STF algumas ações e o STF debruçou sobre o tema. E a conclusão do STF é. E tem até uma súmula vinculante, se não me engano, número 17. O serviço de iluminação não pode ser remunerado por taxa. Por que que não pode, professor? Por que que decidiu que isso aqui não pode?
é inconstitucional? Primeiro, o serviço é específico, vocês concordam comigo? O serviço é eu te vejo, tu me vês. Não foi isso que eu falei? Foi isso que eu falei. Tá bom. Aqui, quase na porta de casa, no vizinho de cima, tem um poste de energia. Quem consome energia dessa luz? Muito fácil falar, ah, professor, todo mundo da rua. Concordo. E os motoboy que vem aqui entregar comida? E o Uber que vem aqui à noite? E as visitas que vem aqui? O pessoal aqui da rua é cheio de das festas. E aí, e as festas? Estão vendo? E tem como eu falar? Tem como ser eu te vejo, tu me vês? Não tem. Não tem. Por quê? Porque não é possível precisar quem é o usuário dessa claridade. Não dá para precisar. Um dos pedidos que o STF recebeu de inconstitucionalidade foi da Associação de Cegos do Brasil. E aí é muito claro, cego não enxerga, se não enxerga, não precisa de luz. Então não é usuário, acabou. Então, não pode ser remunerado por taxa. Por quê? Porque não é específico. E no caso da iluminação pública, ainda tem um cadinho a mais. Já pensou a gente botar um chapéu com um reloginho medidor de claridade na cabeça? Aí você sai na rua, ele vai medir quanta claridade você consumiu. Por quê? Porque tem gente que consome mais que o outro. Tem gente que dá 6 horas da tarde, se enfurna dentro de casa, se tranca, não sai mais e ponto final. E acabou, e ninguém tá nem aí, e não sai. Vai sair no outro dia, 6 horas da manhã, com sol. E aí, por que que ele vai pagar? Ah, aposta na porta da casa dele, tá? Mas ele não tá se aproveitando. Ah, mas é a segurança da rua. Então, peraí, que nós estamos falando de outra coisa. Estamos falando de segurança. Nós não estamos falando de iluminação. Por isso o STF diz que é inconstitucional. Outra inconstitucionalidade que o STF deu foi uma coisa que as prefeituras chucharam no meio da taxa do lixo. Taxa de limpeza de logradouros públicos. O que que é isso? A população pagava uma taxa para as pessoas, para os funcionários da prefeitura capinar lote, capinar rua, arrumar praça, ajeitar praça, para isso que eles receberam. Pois bem, meus caros, novamente o STF debruça e fala: ó, de forma alguma. Primeiro, quem são os beneficiários? Ah, o cidadão lá paga. Paga, paga. Mora num condomínio. A gente não entra no condomínio dele. Ah, o professor paga. O professor paga. Paga. O professor não vai em praça. Ele odeia a praça. Ah, não, mas o Zé paga. O Zé paga? Paga. Ah, na porta da casa do Zé é terra. A gente não vai capinar a terra. Nós estamos falando em capinar asfalto, limpar o asfalto. Terra não. Então não tem nada de específico. Nadinha, nadinha, nadinha. E também não é divisível quanto cada um vai usar de parque, quanto cada um vai usar de praça, quanto cada um usa de rua. Impossível. Ficou bem claro, então, que iluminação pública, serviços urbanos, logradouros urbanos, são serviços que devem ser remunerados por impostos. O imposto serve para remunerar isso aí. Ponto final. Acontece que, como no Brasil tudo dá-se um jeito, o Brasil é o país do jeitinho, como eu vi esses dias e incorporei na minha fala, o Brasil é o único país do mundo que até o passado é incerto, nossos deputados aprovaram a COSIP. Contribuição sobre iluminação pública.
Por quê? Porque a contribuição pode, você está contribuindo. Ó, vem cá, contribui aí para a luz, vai. Olha que nominho bonitinho, contribui aí. É uma contribuição, não é imposto, não é uma taxa. Contribuição, contribui aí. Só que é uma contribuição obrigatória. É uma contribuição compulsória. Pronto. E aí, se vocês pegarem a conta de energia da casa de vocês, meus caros, vocês verão claramente que tem lá na conta de energia de vocês, tem uma taxinha lá embaixo, taxa de iluminação pública. Aguenta aí. Eu vou pegar a minha aqui para mostrar para vocês. Aguenta aí um minutinho só, que eu já pego e mostro para vocês. Deixa eu ver se ela está aqui. Não sei se vocês vão ver. Aqui, ó. Contribuição para o custeio da iluminação pública. É isso aqui. É isso aqui. Foi para o STF diz que isso pode, contribuição pode, a cara, então a gente paga. Tá? Então, nem a luz da rua não é de graça. A luz da rua a gente paga. E paga caro para a Dedéu. Além dessas questões, nós tivemos outras questões. Por exemplo, em 2004, 2005, a prefeitura de São Carlos, no estado de São Paulo, resolveu cobrar taxa de lixo de uma forma diferente. Ela resolveu pegar para fazer parte da base de cálculo da taxa de coleta de lixo, a metragem do imóvel. Que ela quis com isso? Que ela pensou com isso, a prefeitura? Casa maior consome mais, gera mais lixo que casa menor, que utiliza mais, recicla mais, não joga tanta coisa fora. Como que eu sei? Casa. Isso chegou lá no STF. E o STF falou que pode. Pode sim. Tá? Pode-se supor que casas maiores têm um consumo maior e por isso deveriam pagar mais taxa de lixo. Por que não? Deveria pagar mais. Além do que, eu estou fazendo a justiça social. Eu estou cobrando mais de quem mais, de quem tem mais e menos de quem tem menos. No fundo, o STF, por uma presunção, imaginou que a Anitta, que mora ela e a mãe numa mansão enorme, imensa, gasta muito mais lixo que um barracão na periferia de São Paulo, com 15 corintianos dentro, gritando de inteiro, Timão, eu, gasta menos lixo que a Anitta. Foi isso que eles quiseram dizer. Mas vamos pelo lado bom. É justiça social, né? Eu estou cobrando mais de quem pode mais e cobrando menos de quem pode menos. Essa que é a ideia. Na Europa, acontece uma coisa diferente. Você já deve ter ouvido falar muito. Eu não sei, Estados Unidos, eu não perguntei. Eu tenho o meu afilhado mora lá. Eu até esqueci de perguntar para ele. Para essa aula, se eu tivesse lembrado, ele me falava. Mas na Europa eu tenho certeza que é. Por que que o povo, quando tem que jogar as coisas fora, coloca na porta de casa? Aí a gente vai falar, professor, porque não compensa consertar? Porque, claro, é óbvio, não compensa consertar. Eles põem para quem passar e pegar e levar. Eles deixam lá, quem pegou, levou. E monta a casa, e é bom demais, e papapá, e é a coisa velha, mas é a coisa nova. Esquece isso. Na maioria, para não falar em todos os países da Europa, a taxa de lixo é paga por quilo. E não é igual a gente, não, que você paga uma vez por ano e pronto. O carrinho, o caminhão do lixo vai na sua casa, você chama o caminhão do lixo vai na sua casa e pesa o seu lixo.
Se por acaso der muito, você paga muito. Se der pouco, você paga pouco. Não tem caminhão de lixo. Não tem, não existe. Não existe lixão. Me fala, onde é o lixão? Coloca aí. Lixão de Paris. Lixão do Paris. Coloca aí. Não, não acha, não tem. Não tem lixão. Beraba tem. Até é nome chique agora. Aterro sanitário. É lixão, lixão. Lixão. Brasília tem um bairro no lixão. Chama estrutural. Tá? É um bairro que nasceu do lixão. Lixão foi para lá, as pessoas foram, acabou nascendo um bairro. Cidade estrutural. Que é lixão. Então, gente. Aí, que o povo faz? Para não pagar, bota na porta de casa. Se alguém levar, levou. Mas faz isso por quê? Porque o lixo é pago. Aqui o nosso não. Nosso, a gente paga uma vez por ano e eu consumo é 3 sacos de 100 litros por dia. Põe aqui de lixo, porque tá pago. E os lixão aumentando, lixão aumentando. Tá? Então a ideia do STF foi essa. Tá, não dá para eu afirmar que pela casa ser maior, vai consumir mais lixo. Mas eu posso falar que é uma justiça social, então é aceito. Professor, Oi. e o senhor citou dessa cozide aí que seria meio Você. que contribuição, que sem vergonha, cara de pau, ainda tiveram coragem de fazer para não chamar de taxa ou imposto, né? Isso. Mas até isso é permitido? Tipo assim, se, exemplo, o senhor tinha citado aí no começo da taxa de iluminação pública. Aí eles proibiram, tipo, não deixou desse jeito. Mas aí inventaram esse negócio aí. E isso é permitido ficar, mesmo que esse negócio é paga obrigatório ou a pessoa escolhe pagar? Você escolhe pagar. Vem na sua conta de energia. Se você não pagar a conta de energia, você não paga a taxa. Se você pagar a conta de energia, você paga. Aqui. É desse jeito. É obrigatório. E vai sumir, deixa sumir. Depois eu faço um quadro parecido com esse. Deixa eu voltar lá na aula de segunda-feira passada. O nome é indiferente para caracterizar o tributo. O que importa é a hipótese de incidência ou o fato gerador. O nome é indiferente. Quando eu chego e falo que isso é uma contribuição, que é a COSIP, opa, que é a COSIP, quando eu falo que eu tenho uma contribuição, o que, que eu estou falando? Bom, eu estou olhando, é a iluminação pública, é a iluminação pública. O que, que os cidadãos vão fazer? Eles vão contribuir para que a iluminação. É uma contribuição, é uma ajuda, você está dando uma ajuda para a prefeitura. Cidadão, é só isso, você está dando uma ajuda. Entendeu? Por isso que eu aceito. Porque é como se você tivesse ajudando sua comunidade. Dando uma força para sua comunidade. Olha que legal, olha que chique. Isso que é o tributo contra a prestação. Isso é uma contribuição. Eu não preciso de prestação. A taxa não, a taxa tem que prestar. Agora a contribuição eu não preciso. Então, tá tranquilo. Aqui a frase. Opa! Tá? Então, por que que pode? Pode porque agora é uma outra espécie de tributo. Não é espécie taxa, é espécie contribuição. Contribuição tem outras características e foi aceito e pronto, está valendo. E vem na conta de energia. Se você não quiser pagar, é fácil. É só você não pagar a conta de energia e viver no escuro. Simples assim. Meu Deus, nossa, meu Deus, Bom, olha. professor, desculpa voltar no assunto, é em relação ao passaporte que o senhor estava falando. Na sua opinião, que esses dias eu e o meu pai, que saiu uma notícia e nós estávamos conversando sobre que os Estados Unidos já tinham liberado os vistos para trabalho, sabe? Aí nós estávamos conversando, em relação ao passaporte,
Eu e ele, nós achamos injusto ter que pagar essa taxa. O que que o senhor acha, na sua opinião? O senhor acha que é ou não? Ó, que é a taxa do passaporte? O governo entende, por que que ele cobra? Ele entende que o passaporte, ele é seu. Ele é para você. Não é para mim, não é para ninguém da turma. É para você. Então, o governo entende que é injusto ele cobrar, ele pagar o passaporte com imposto, por exemplo. Por quê? Porque seria toda a comunidade pagando por uma coisa que você vai se beneficiar. Então, o governo chega e fala... Hã? Um serviço específico que o senhor falou. Isso. O que que o governo fala? Fala, ó, já que ela quer, ela paga. Por quê? Porque é para ela. Uhum. Eu, sendo bem sincero, eu acho um absurdo a grande quantidade de coisa que a gente paga. Eu acho assim, é a coisa mais absurda do mundo. Essa que eu falei agora, a COSIP, para mim isso é um roubo com o cidadão. A prefeitura que tinha que gastar melhor meu dinheiro e pagar essas contas, não jogar para mim. Porque eu tô pagando e a prefeitura fez o que a mais com o meu dinheiro? Nada. Exatamente. Nada. É que nem você falou, guardou. Vamos fazer uma poupança, né? Entendeu? Então, eu vejo muita coisa injusta. Agora, nesse quesito do passaporte, se cobra por causa disso que eu te falei. Alguém tem que pagar. Não é? Não existe almoço grátis. Beleza. Se eu usar o dinheiro do imposto, eu tô usando o dinheiro da coletividade para ajudar pra pagar uma pessoa. É, para me ajudar, exatamente. Entendeu? Só para você. Então, é essa que é a grande ideia. Quando eu falar do nosso próximo tributo, aí você vai fincar mais essa cara de que, ó, é uma contraprestação para mim. Tá? No próximo, você vai fincar melhor isso aí. Tá certo. Como eu falei, é um tributo em como fácil gerador exercício regular. A utilização... Esquece aqui por enquanto. Esquece aqui por enquanto. É a utilização efetiva ou potencial de serviço público, específico e dividível. Então vamos lá, já falei do específico, já falei do divisível. Agora vamos para a outra parte. Tela branca. Canetita. Então, o serviço, ele pode ser efetivamente utilizado ou colocado à disposição. Professor, como assim? Vamos lá para um exemplo que fica mais fácil. Taxa de lixo. Todo mundo paga, professor? Todo mundo. Todo mundo paga. Professor, eu não quero pagar a taxa de lixo. Tem que pagar. Professor, você não está entendendo. Deixa eu te falar uma coisa. Eu moro... Não, é até diferente, professor. Meu pai, professor, tem um apartamento no Guarujá. Nós vamos para lá uma vez por ano para esse apartamento no Guarujá. Quando a gente vai, a gente ainda leva tudo, que a gente traz o lixo para jogar fora aqui em casa. A gente não usa. Eu não sou obrigado a pagar. É. Por quê? Porque o serviço... eu pago por um serviço que é efetivamente utilizado, ou então que o Estado coloca à minha disposição e eu uso se eu quiser. Mas você vai pagar. O que subentende-se da taxa de lixo? Por ser uma taxa de saúde pública, você, se você não quiser utilizar, você não usa. Você vai pagar como todo mundo. Você vai fazer com seu lixo... problema seu. Se quiser
enterrar no fundo da sua casa, beleza, mas você vai pagar. Você vai pagar. Por quê? Porque o caminhão do lixo vai passar 3 vezes por semana na porta da sua casa. O dia que você quiser colocar o lixo, você coloca. O dia que você não quiser, você não coloca. Pronto. Mas vai pagar. Isso aí não tem querer, não querer. Aí começa a gerar, como sempre eu falo para vocês, aquela discussão, aquelas discussões do, pô, mas como assim? A Associação dos Bares e Restaurantes entrou com um processo no STJ, Superior Tribunal de Justiça, questionando o pagamento da taxa de alvará para a prefeitura. Por quê? Porque o alvará é uma taxa de fiscalização da prefeitura. E os bares e restaurantes quase nunca são fiscalizados. Vigilância sanitária quase nunca vai lá. Então por que que eu tenho que pagar? Não é colocado à disposição e não está usando efetivamente, não vou pagar. O que o STJ diz? Que característica? O colocado à disposição. Por exemplo, nesse caso, a prefeitura tem uma estrutura lá dentro para fazer essa fiscalização? Tem. Você diz que seu bar nunca foi, nunca, seu restaurante nunca foi vistoriado? Nunca. Você tem. Como garantir isso? Tenho, nunca ninguém chegou lá e falou fiscalização, tudo. Tá, então vamos lá. Eu sou fiscal da Vigilância Sanitária. Aí hoje eu resolvo ir no Colorado, hoje à noite, segunda-feira. Tô afim, na hora que eu terminar minha aula lá pelas 9h30, 10h, eu vou sair para tomar uma cervejinha. Vou eu, a Isa, a Manuela gosta de brincar lá e nós vamos. Eu sou fiscal da Vigilância. Estou lá sentado e olhando. Olhando levar as porção, olhando circulação, peço uma porção. Falo, né? Oh, eu gostaria de conhecer a cozinha. Eu gosto, né, de conhecer esse lugar. Posso? Pode, vamos lá. Eu, ó. Chego na mesa, mando um torpedo para qualquer amigo meu. Ó, vai lá no Colorado. Ó, vim aqui hoje. Trem tá feio. Trem tá feio. Teve fiscalização ou não teve? Teve. A fiscalização não precisa ser do fiscal. Para a mão na parede, a fiscalização! Não precisa disso. Não precisa. Ele foi fiscalizado. Quantos não passaram por lá e não viram problema nenhum? Às vezes, todo mundo, vários passaram por lá e não viram problema nenhum. Como que vocês acham que o. Como que chamava aquela birosca que foi fechada ali? Esqueci, não, né? É Biergarten? Não lembro se é Biergarten. Acho que Biergarten é em outro lugar. Como que chama, caramba? Ah, o boteco que tinha lá perto do Colorado, que fechou por cadastro. Cerveja vencida e das carnes vencidas. Vocês acham que alguém não visitou? Vocês acham que alguém não ficou de olho? Que alguém não fez uma fiscalização ali meio mocosada para descobrir isso e os cabe lá e fechar o boteco? Ah, teve denúncia. Ah, isso é o que eles falam. É para deixar fiscal, o pessoal sem saber que fiscal vai na surdina. Aí, depois de resolvido o caso dos restaurantes, veio o fazendeiro, taxa do Ibama. O Ibama nunca foi na minha fazenda. Nunca teve lá. Por que que eu preciso pagar todo ano a taxa do Ibama? Mas é o mesmo. Tem estrutura do Ibama na sua cidade? Tem. Então, queridão, tem uma pessoa que trabalha lá? Tem. Então, queridão, o cara pode ter ido lá e você não ter visto. Pode ter pegado o carro, passeado pelas suas terras. O cara pode ter andado. Às vezes, alguém que você não conhece, que você conversou,
Ele perguntou, mas você não sabe. Não precisa ser, ah, aqui, mão na árvore, desce da árvore, seus macacos, vou fiscalizar todo mundo. Não precisa disso, gente, não precisa disso. Tá? Então, a taxa, ela paga serviço que eu efetivamente utilizo ou que, colocado à disposição para mim, é de uso compulsório. Foi colocado à disposição. Acabou. Entendeu? Essa que é a ideia da taxa. Ficou alguma dúvida? Então, quando é efetivamente, como fala, gente? Ah, esqueci o nome. Utilizado. Utilizado. Utilizada, a pessoa tá, esse tipo assim, a pessoa, ai, fiquei perdida, calma. Ela está usando. Ela está usando. Ela efetivamente utilizou. E Ó. posto à disposição é igual o lixeiro ali, no caso. Isso. Põe se você quiser. Ó, presta atenção numa coisa. O serviço público, ele é obrigatório, ser específico e divisível. Tá? É específico e divisível. Tem que ser os dois. Agora, ele pode ter a utilização efetiva ou potencial. Por isso que todo mundo paga a taxa do lixo, obrigatoriamente, mas quem nunca viajar para o exterior nunca vai pagar a taxa do passaporte. Quem nunca utilizar os serviços da justiça nunca vai pagar taxa judiciária. Quem nunca utilizar um cartório nunca vai pagar emolumentos, que é uma taxa cobrada nos cartórios. Simples assim. Por quê? Porque a utilização, ela é ou efetiva ou, em alguns casos, potencial, pois à sua disposição. Agora, todo serviço tem que ser específico e divisível. Isso aí não tem escapatória, é obrigatório. Ele tem que ser específico e divisível. Aqui, no caso, professor, eu anotei assim, que a taxa ela é paga por um serviço que seja específico ou divisível. Não, não, específico e divisível. Ah, tá, vou consertar isso. É, que é exercida ao contribuinte efetivamente ou posto à disposição. No caso, efetivamente, que você utiliza e posto à disposição, que vai estar sempre ali para você utilizar, né? Isso. Se for um serviço de bem coletivo, ele está lá para você utilizar. Utiliza se quiser, mas paga do mesmo jeito. Professor, Oi. eu anotei aqui de uma forma, mas quando estou explicando eu fiquei meio confusa. O serviço efetivamente utilizado é aquele que você paga e utiliza. Isso. Pode ser que nem o senhor falou que é especificamente para mim? Isso. Não, Que é não, o não, serviço. não, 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 não. Isso aí é o específico. O serviço efetivo é aquele que você foi lá, precisou, pagou e usou. Você usou. Tirar o passaporte. Você foi lá e tirou o passaporte. Utilizou efetivamente, tá? Então, você precisou, pagou, teve o serviço. Isso mesmo. Certo. Obrigada. Por nada, galera. Chamada à disposição. Tá? Pode botar o presentão aí, todo mundo. Vamos continuar, então. Como eu falei, ele é um tributo totalmente vinculado. A taxa do passaporte é pro passaporte, a taxa do lixo é pro lixo. A prefeitura, quando vai calcular a taxa do lixo, sabe o que ela faz? Aqui em Uberaba, como não tem diferenciação no pagamento, a prefeitura vê. Faz o contrato com a empresa prestadora de serviço por um ano. A empresa fala: ó, por esse ano eu quero 100 milhões. Aí a prefeitura pega todos os imóveis de Uberaba, pega 100 milhões, divide pela quantidade dos imóveis, é cada um. A prefeitura não pode ganhar um centavo a mais com essa taxa. Por quê? Porque senão é enriquecimento sem causa.
A taxa, ela é contraprestacional. Eu estou pagando por uma coisa que eu vou usar. Então, eu tenho que pagar exatamente o que eu vou usar. Certinho? Certinho. Então, vamos embora. Então, a taxa você paga se você for usar. E não. A taxa eu pago quanto eu uso. Mas ela é de uso, se for de uso obrigatório, eu tenho que pagar mesmo sem usar. Ah, sim, certinho. Obrigada. Por professor, nada. Antes Oi. Do senhor dar continuidade, fugindo um pouquinho do assunto, o senhor disse que hoje nós íamos ter só até a metade da aula e depois a gente ia fazer uma banca, isso? Não, vocês vão participar de um trabalho. Tem um colega meu que ele é orientador do mestrado e a orientanda dele, ela vai fazer um trabalho, ela propôs um trabalho com os primeiros anos da administração. Tá? Uhum. Então, eu vou abrir para eles, para vocês baterem um papo com eles, né? Eles vão conversar, vão falar da pesquisa deles. Tá? Certo. E nós vamos ter que fazer relatório? Não, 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 não. Aí não, hoje é só aula mesmo. Ah, tá bom, então, combinado. Tá? Então, vamos lá, não esquecem do presentão aí, viu? A lista de presença está disponível. Então, vamos lá, taxa de serviço público eu já falei, poder de polícia eu já falei, né? Já comentei aqui. Ó, taxa de serviço é fácil, presta um serviço. Taxa de polícia, do poder de polícia, presta atenção. Não, a polícia que a gente fala, polícia, os homens, os gambé, né, os homens, eles são polícia judiciária. É uma polícia que é ligada à justiça. É polícia judiciária. Tanto a militar como a civil são polícias judiciárias. O Estado, ele tem poder de polícia, que é a polícia administrativa. E o que ela faz? Fiscaliza. Fiscaliza. O poder fiscalizador do Estado frente às atividades particulares é denominado poder de polícia. Tá? Então, não confunda. A polícia mesmo, os homens, é polícia judiciária. O que o Estado faz, o poder de controlar, de organizar, de fiscalizar o cidadão e o particular, chama-se poder de polícia, mas é polícia administrativa. Contribuição de melhoria. Nós vamos ver aqui, o Luciano vai entrar na aula, ele que espere um pouco, que eu vou falar disso aqui para vocês hoje. Sabe por quê? Porque esse tributo aqui, ele não é mais usado no Brasil. Ele ainda está lá, bonitinho, mas ninguém usa mais. Ninguém quer mais. E é fácil a gente ver o porquê que ninguém usa mais. O que é a contribuição de melhoria? Agora vocês vão entender, agora vai ficar fácil de entender a taxa do passaporte. Olha aqui. Eu tenho uma casa aqui. Tem uma casinha aqui, bonitinha. Aqui minha casinha. Legalzinho, essa casa é minha. Num bairro. Legal, um bairro. Legal. Um belo dia, a prefeitura chega e fala, ó, lá no Nenê Gomes não tem um posto de saúde. Vamos fazer um posto de saúde lá? Vamos sim. E faz um posto de saúde aqui. Opa. Um nome bem sugestivo. Vai ser a UPA Nenê. Quando construiu essa UPA, só por ter construído essa UPA, o bairro já deu uma valorizada. E a minha casa, que valia 100 mil, passou a valer 120 mil. É
eu enriqueci, não enriqueci? Se o caso você. Sim. Caso eu acho que sim. Enriqueci. Eu tinha um patrimônio de 100 mil, agora eu tenho um patrimônio de 120 mil. Eu enriqueci por causa minha própria? Não, por causa que adicionou a UPA no seu bairro e isso fez o seu bairro se valorizar. Isso, vocês estão começando a entrar na jogada. Exatamente isso. Então, ó, eu enriqueci e o meu enriquecimento não foi por mim. Eu não enriqueci por uma causa minha. Eu enriqueci por uma causa externa. Eu enriqueci por uma outra causa que nada tem a ver comigo. É isso que eu chamo de enriquecimento sem causa. Não fui eu quem deu a causa. Quem deu a causa ao meu enriquecimento, claramente, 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 foi o poder público, foi a UPA. Agora, pensa comigo. Pensa comigo. Eu já vi que o professor Luciano já está presente entre nós, já está presente na aula. O professor Luciano não mora no meu bairro. O professor Luciano paga todos os tributos dele, inclusive o professor Luciano pagou esse ano o IPTU dele. E ele fica sabendo que o IPTU dele foi usado para fazer uma UPA aqui no Nenê Gomes. E no bairro dele não tem uma UPA. E que essa UPA do Nenê Gomes fez a minha casa aumentar o preço. Eu, no fundo, enriqueci por um dinheiro da comunidade. Ele ia achar isso justo? De forma alguma, fala, opa, peraí, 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 peraí. Então, para, parou, parou. Eu estou contribuindo para o enriquecimento do outro. Está errado. Isso não está certo. Como eu costumo dizer, tem algo errado que não está certo. Não. Se ele enriqueceu e a causa foi a UPA, ele que se vire. E é por isso que, há um tempo atrás, a prefeitura cobrava a contribuição de melhoria. O que é a contribuição de melhoria? É o tributo que tem como fato gerador uma obra pública que gera valorização nos imóveis ao redor daquela obra. Asfaltou a rua, só de asfaltar a rua aumentou o valor das casas. Pois bem. Se a prefeitura bancar, é a cidade inteira bancando a valorização daqueles imóveis. Então, uns poucos que estão lá vão ganhar à custa de toda a sociedade. Por isso que a contribuição de melhoria, né, esse Tributex, opa, esse Tributex nós vimos, ele tem como fato gerador, qual que é o fato gerador dele? É o acréscimo do valor do imóvel localizado em áreas beneficiadas, seja direta ou seja indiretamente por obras públicas. Fez obra pública? Fez. Pronto, acabou. Presta atenção. O fato gerador, o que me obriga a pagar, não é a obra. Não é. É a valorização do imóvel. Por quê? Porque pode ter obra que desvaloriza o imóvel. Eu tenho uma chácara lá em Uberaba, lá na, no, no, no cantinho, no fim da Djalma Castro Alves. Tem uma chácara lá. Tem um setor de chácara, tem uma chácara. 30 mil metros quadrados. Vale 500 mil, por exemplo. Constrói um presídio lá. Vocês acham que vai aumentar ou vai diminuir o valor da minha chácara com um presídio? Vai diminuir. Então, eu não vou cobrar contribuição de melhoria. Para cobrar contribuição de melhoria não é o fato de fazer a obra. É o fato da obra ter sido feita e ter causado valorização nos imóveis. Então aí está o primeiro problema para os municípios, estados e União cobrar. Eu tenho que comprovar que houve valorização do imóvel. Eu tenho que comprovar que obrigatoriamente o imóvel foi valorizado. Não tem desculpa. É obrigatório. Eu obrigatoriamente tenho que comprovar. Teve valorização? Teve. Então eu posso cobrar. Teve valorização? Ah, parece que vai ter. Eu não posso. Eu não posso. Não tem meio termo.
Tá? Por quê? Porque o fato gerador é a valorização efetiva dos imóveis. Como que é feita a cobrança? Vamos lá para a tela branca de novo. Professor, só Oi. para o senhor fazer isso, só para ver se eu entendi. Sim. Então, o senhor estava falando, é como que chama mesmo, que eu esqueci, que eu não anotei? Melhoria. Contribuição de melhoria. Isso, contribuição de melhoria. Sim. Um exemplo, que nem o senhor falou, se eu, então, não necessariamente aquela obra pode trazer um aumento do meu imóvel. Um exemplo é construir uma praça aqui no meu bairro. Só que isso não alterou em nada e não teve valorização de nenhum imóvel. Então, isso não vai me beneficiar em nada. Agora, e que nem o senhor deu o exemplo, se eu fizer aqui um posto de saúde, sei lá, um hospital, alguma coisa mesmo, só de emergência, isso vai beneficiar o meu bairro, logo vai ter o aumento do. Lá da. Ah, esqueci o nome, professor. Valorização do imóvel. Isso, vai ter a valorização do imóvel. Pensa o seguinte, não tem água encanada na sua casa, não tem. De uma hora para outra, a prefeitura, nem asfalto, de uma hora para outra, a prefeitura vem e fala, ó, água encanada para todo mundo e asfalto para todo mundo. Não tem almoço grátis, alguém está pagando. Aí eu, que não moro no seu bairro, vou pagar para você ter uma coisa que com certeza vai aumentar o preço da sua casa? Não, tá errado. Está valorizando. E eu que estou bancando a valorização? Não. É você quem banca. Entendi. Tá? É desse jeito. Já já eu vou dar um exemplo que foi cobrado e não aconteceu, vocês vão entender. Bom, isso aí. O que que eu pago? Eu pago, ó, a obra custou 6 milhões. O posto de saúde. Foram beneficiadas 60 casas. Eu vou pegar, papá, papá, papá. Então, 60 dividido por 6, 100 mil. Então, professor, cada um vai pagar 100 mil. Por quê? Porque o primeiro limite é o preço total da obra. Nada mais que isso. Então, cada um vai pagar 100 mil? Claro que não. Eu não posso pagar mais do que é a valorização do meu imóvel. Então, o máximo que eu posso pagar é a valorização do meu imóvel. Se no meu caso, meu imóvel valorizou 20 mil, é o que eu vou pagar, 20 mil reais. Se teve imóvel que valorizou 30, paga 30 mil. Se teve imóvel que valorizou 10, paga 10 mil. Mas, professor, não deu tudo, vai faltar dinheiro. Aí o Estado completa. Mas eu paguei em cima do meu enriquecimento. Eu devolvi. Ó, eu enriqueci isso, mas estou devolvendo o que eu enriqueci. Tá? E aí o resto o Estado paga, a Prefeitura paga, a União paga. Dois limites, então. Valor total da obra limitado ao valor da valorização do imóvel. Esses são os dois máximos. Total da obra, valorização. Pode ser direta ou pode ser indireta a valorização. Pois bem, meus caros, eu vou descompartilhar e agora nós vamos ver um negocinho aqui legal antes de eu encerrar a aula e para não matar, não deixar o professor Luciano esperando aí muito tempo fazendo as coisas, nós vamos bater um papo sobre o restante depois. Mas só para vocês verem por que que ninguém usa mais isso. Eu tô pegando aqui, tá? Aí vocês vão ver, eu vou abrir a imagem aqui, aí vocês vão ver. Cadê você? Cadê aqui? Aqui. Vamos lá, deixa eu compartilhar aqui com vocês. Errei. Cela. Aqui. Tá todo mundo vendo a foto aí, grandona, aqui? Sim. Agora. Para quem conhece São Paulo, Elevado Costa e Silva. Tá aqui, ó, bonitão. O famoso Minhocão. Ó, olha só. É uma pontezona grandona que a Prefeitura de São Paulo fez para desafogar o trânsito de São Paulo. Aqui por baixo do Minhocão, aqui, ó,
eram as avenidas, mas era um congestionamento do cão. O que que a prefeitura resolveu fazer? Construir uma avenida em cima da outra avenida. Então, ficando duas avenidas. Com isso, o trânsito fluiria mais. Melhoraria a condição do trânsito, melhoraria a condição de vida para as pessoas que estavam lá, porque melhoraria a qualidade do ar, afinal, os carros ficariam aglomerados lá, tudo. E facilitaria para as pessoas, facilitaria demais para todo mundo. Com isso, uau, legal. São Paulo inteiro vai pagar? Claro que não, lógico que não. Vamos cobrar contribuição de melhoria das pessoas dos imóveis próximos. Por quê? Porque o Minhocão vai valorizar. Valorizou por pouco tempo. Deixa eu ver se eu acho a foto aqui para mostrar para vocês. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Gente, parece que o trânsito é dentro dos apartamentos. Parece que o som entra. Você imagina ônibus a partir de 4h30 da manhã até meia-noite, caminhão, carro, buzinaço. Vocês imaginam a loucura que não é isso aí? No começo foi bom, mas depois, quando os carros foram aumentando, foi diminuindo. O pessoal não foi aguentando. O pessoal foi saindo. O pessoal foi indo embora. Não foi ficando mais no Minhocão. E com isso, o que que aconteceu? Os imóveis de todos os cantos aqui tá tudo deteriorado. Eu estou vendo se eu acho aqui a foto de um imóvel lá perto. Gente, aquilo ali é uma tristeza. É uma tristeza, gente. Mano, gente vê, fica bobo de ver como que deteriorou a área. Olha aqui, vamos ver essa foto. Olha aqui essa foto aérea, tá vendo? E ó, olha aqui. Esses apartamentos aqui, muitos estão abandonados, muitos são pessoas de rua que estão morando lá. E o principal, tá vendo aqui embaixo? Tudo aqui embaixo virou moradia de irmão de rua. Isso aqui é uma mini Cracolândia. Aqui, ó. Nesses lugares aqui, ó. Isso aqui virou uma mini Cracolândia. O que tem de gente dormindo nesse lugar não está escrito. Então, aquilo que era para dar mais segurança, mais tranquilidade, mais fluidez, mais facilidade, mais apoio, mais ajuda, mais um mundaréu de coisa, transformou-se num transtorno. E os apartamentos que valiam muito hoje estão abandonados. E o pessoal pagou a contribuição de melhoria. Por quê? Porque no início aumentou o preço, no início aumentou o valor. Olha que legal. A mesma coisa acontece no caso da praça. Foi a Ana Júlia que deu o exemplo da praça. Ah, fez uma praça. Nossa, maravilha! A praça aumentou o valor. Aumentou. Passa 3 meses, a galera começa a ir lá, a fazer umas rodinhas meio estranha. Aí já vem um cara começar a vender uns negócios estranhos. E a praça vira um fumódromo, uma Cracolândia em Uberaba. No começo pode até ter gerado valorização, mas e aí? E agora? A primeira vez, e se não me engano, foi esse caso aqui, que o Superior Tribunal de Justiça disse para a prefeitura, falou, você vai ter que devolver o dinheiro da galera. Ué, mas por quê? Porque você falou que ia valorizar. Eles pagaram a valorização, então está desvalorizado. Você vai ter que devolver o dinheiro para a galera. A partir desse momento, onde a prefeitura viu que ela ia precisar devolver o dinheiro, ó. Não mexe mais com isso, não. Mexe, não. Deixa quieto. A gente aumenta um impostinho aqui, aumenta o IPTU ali um pouquinho, aumenta um pouquinho aqui, um pouco lá, e banca tudo isso. Deixa quieto. É melhor, porque isso pode dar zebra. Porque isso pode dar zebra. Tá por isso que hoje não se cobra mais a contribuição de melhoria, por isso que hoje ninguém tem mais interesse, nenhum ente público tem mais interesse em cobrar a contribuição de melhoria. Tá bom? Aí agora, na próxima aula, eu vou fechar a lista de presença. Todo mundo assinou? Todo mundo botou o presentão aí?
Tá, então eu vou fechar a lista de presença aqui. Tá fechada. E vou passar para o professor Luciano. Como eu falei para vocês, o professor Luciano é um colega meu aí da escola, nós somos colegas, ele é da área de história e ele trabalha com o mestrado. E uma das pesquisas que ele está fazendo utiliza um papo com vocês, utiliza vocês como partícipes da pesquisa. Então, eu abri espaço para ele e para Flávia, que é a orientanda dele, para conversarem com vocês e falarem com vocês sobre o que é o projeto deles. Tá bom? Luciano, meu querido, Flávia, turma está com vocês, é toda de vocês, bom trabalho para vocês. Valeu, galera, vou parar de gravar aqui, senão vou gravar o Luciano falando, né? Do mesmo jeito que eu esqueço de pôr Pode para gravar. gravar, Beto.